Olá amigos, tudo bem? Eu sou o Torino Marques. Começa agora mais uma edição do Jornal Panorama com tudo o que aconteceu na Assembleia Legislativa neste dia. Veja os destaques de hoje. A Assembleia vai receber serviço itinerante de castração de animais. Lei dos medicamentos genéricos no Brasil completa 25 anos e os capixabas comemoram a medida. A audiência pública debate a concessão dos parques naturais do Estado à iniciativa privada. Olha, o governo do Estado publicou, por meio de decreto, a intenção de conceder a empresas particulares a administração de 6 parques naturais capixabas. O assunto vem rendendo debates aqui no Parlamento. Mais informações com o repórter Gleison Tetti. Gleison, é com você. A possibilidade de concessão de 6 parques estaduais para a iniciativa privada foi tema de reunião da Comissão de Meio Ambiente. O encontro reuniu ambientalistas, especialistas, moradores das regiões envolvidas, estudantes e autoridades. O secretário de Estado de Meio Ambiente explicou as propostas da pasta para as unidades de conservação e as contrapartidas dos futuros concessionários. Todo o sistema de vigilância, todo o sistema de prevenção e controle de incêndios, sistema de tratamento de resíduos e de efluentes, toda uma questão que hoje a gente não consegue fazer de forma tão eficaz, mas eles vão fazer. A gestão do parque continua sendo do poder público, continua estando com o IEMA, mas a parte do uso público vai ter um ente privado, uma empresa que poderá fazer investimentos e usufruir economicamente disso. Nós queremos fazer isso para alinhar os esforços de preservação com o desenvolvimento econômico, que a gente acredita que isso é possível ser feito, né? Que o parque seja cada vez melhor, mais preservado, mais conservado, mas que ao mesmo tempo, né, dê uma experiência melhor para o turista e garanta, né, e gere emprego e renda por conta dessa exploração turística. O mestre em ecologia, Walter Koh, considera que o modelo proposto é contrário ao necessário para os parques. Quando você estipula colocar um restaurante dentro de uma unidade dessa, toda a movimentação do restaurante, a comida, o cheiro, vai atrair animais que vão estar sendo, vai causar uma interferência nisso no parque inteiro. Imagina uma pousada que vai ter lá aranha, escorpião, que são os reais moradores dessas unidades. Quando os hóspedes se depararem com esses animais, vão matá-los. Ou uma cobra, que também é uma moradora do parque. Essas estruturas propostas são completamente incompatíveis com a finalidade de um parque. Esse tipo de turismo, de massa, de muita gente, de tirolesa, de restaurante, já existe em profusão ao redor de todas essas unidades. Então, qual a razão de você colocar dentro de um parque essas estruturas com tanto impacto? Apenas para gerar um tipo de dinheiro e renda que vai ficar concentrado, na verdade, na mão de quem ganhar a concessão. Entretanto, segundo Rigoni, as áreas que serão ocupadas nos parques com construções não passam de 0,1% do total deles. Já tem os estudos praticamente prontos de tudo que pode ser feito dentro de cada parque e são áreas muito pequenas, 0,1% da área de todos os parques somados é o que vai ser feito em termos de intervenções. E isso já garante uma exploração econômica adequada e a preservação do parque. Dona Gessi, da comunidade quilombola Linharinho, de Conceição da Barra, disse que não houve diálogo prévio com os habitantes do entorno do Parque de Itaúnas. Em momento nenhum foi consultado para a gente dentro da comunidade. Então a gente tem esse sentimento que a gente vai atravessar de novo igual a Aracruz fez com a gente. Porque a Aracruz, quando ela chegou na década de 60, 70, dentro das comunidades tradicionais no Sapé do Norte, ela veio com essa proposta de gerar emprego e renda e estudo para os jovens dentro da comunidade. E a gente sabe que não é isso. Apesar das críticas em relação à falta de acesso para os moradores do entorno dos parques, o secretário garantiu gratuidade para essas pessoas. Não deixará de ser acessível para as pessoas, especialmente o Parque de Itaúnas e Paulo César Vinha serão parques gratuitos, porque não pode ser cobrada a entrada nesses parques. Nos outros parques, as pessoas da cidade onde ficam os parques terão entrada gratuita e livre. Irine Lopes, membro efetiva da Comissão de Meio Ambiente da Assembleia,
elogiou a presença do secretário de Estado da pasta no colegiado, mas se mostrou contrária à transferência dos parques para a iniciativa privada. Acho que não há benefícios para a população, não há benefícios. Em primeiro lugar, quebra a ideia de preservação. O parque não foi constituído para ser um instrumento de turismo. Ele foi constituído para ser uma área de conservação e preservação da vida animal, da vida vegetal, desta maneira garantir a vida humana, porque é desse ecossistema que vem o equilíbrio para a crise hídrica, para garantia de que a terra não será assolada por venenos, que ela não vai perder a sua capacidade produtiva. Há um conflito entre o que o governo fala, dos objetivos que o governo fala, com os instrumentos que ele quer usar. A parlamentar pretende fazer uma audiência pública em Itaúnas para ouvir a comunidade. Convidamos o governo do estado, através da Secretaria de Meio Ambiente, o secretário já justificou que não estará mais, a secretaria estará, e é fundamental a presença da prefeitura. E aparentemente o que nós vamos checar na audiência pública é onde estão as incongruências, onde estão os choques legais entre o que prega a legislação nacional e a Constituição e a reforma que foi feita no município. Olha, quem acompanha o dia a dia aqui da Assembleia Legislativa do Espírito Santo já deve ter notado que muitas leis de criação de rotas turísticas têm sido aprovadas. O deputado Sérgio Meneghelli vai além. Ele quer criar uma política pública de apoio para fomento do acesso às rotas e também às trilhas ecológicas. Veja aí. A política estadual de apoio às trilhas e a rotas ecológicas aqui no estado do Espírito Santo tem como objetivo promover a conservação do meio ambiente e o turismo sustentável. As trilhas ajudam a se valorizar a natureza e a conscientizar as pessoas sobre a importância de preservá-la. A proposta também busca parceria entre municípios e comunidades, garantindo que todos possam acessar esses espaços. Essa iniciativa vai fortalecer a identidade do Espírito Santo como um destino de ecoturismo e ajudando na preservação do meio ambiente e do desenvolvimento econômico do nosso estado, que é tão rico realmente de trilhas e lugares que realmente precisam de uma atenção. Olha, a castração é uma política pública adotada em muitos países para controlar a população de animais e garantir o bem-estar deles, é claro. Aqui na Assembleia Legislativa, esse assunto está em pauta. Veja na reportagem de João Caetano. Joca, fala aí. Em 2022, a Organização Mundial da Saúde estimou que havia cerca de 20 milhões de cães abandonados nas ruas do Brasil. Número que se deve principalmente à falta de controle na reprodução dos pets. A Assembleia Legislativa pretende contribuir para a redução dessa estatística, pelo menos no Espírito Santo. De 21 a 23 de novembro, a Casa vai receber o serviço de uma clínica veterinária móvel, que vai realizar, entre outros serviços, a castração de até 120 cães e gatos. O anúncio foi feito em audiência pública da Comissão de Proteção e Bem-Estar dos Animais. Os serviços serão prestados pela clínica veterinária MedPet, em uma parceria com a comissão. A empresa da iniciativa privada já desenvolve esse tipo de serviço junto com outras instituições públicas. O responsável pela clínica falou sobre os serviços que serão ofertados. Muito gratificante a gente ver um trabalho iniciando de uma maneira tão correta. Nós vamos doar cerca de 120 procedimentos cirúrgicos de esterilização, que é a castração animal, e também, juntamente, a gente faz toda uma análise clínica do animal. Então vai ser feito hemograma, vai ser um serviço bem completo para a gente tratar a saúde como um todo, de todos os animais que vão estar estando presentes lá nesses próximos dias. A presidente do colegiado, deputada Janete de Sá, explicou que esse é um programa piloto, mas que a ideia é implantar esse tipo de serviço de maneira definitiva no estado. A gente espera que a gente tenha sucesso nesse programa piloto e que
e que haja uma conscientização maior por parte das prefeituras da necessidade de termos programas no município de controle e de bem-estar dos animais. É como eu sempre digo, as pessoas, muitos não precisam amar os animais como eu amo, mas proteger, ter atenção e dar os cuidados necessários é importante para que a gente continue construindo uma sociedade mais justa, mais igualitária, onde a gente possa viver com mais empatia, onde a gente possa ter mais igualdade de condições, tanto para nós humanos, mas também para com os animais, para com o meio ambiente, para tudo que circunda esse mundo que precisa ser preservado por todos nós. Desde a criação da Lei dos Medicamentos Genéricos em 1999, os brasileiros puderam economizar na conta da farmácia. Por lei, esses remédios devem custar no mínimo 35% menos que os de marca. Marcos Bom. Há 25 anos entrou em vigor a Lei dos Genéricos. A regra permite que laboratórios produzam remédios com o mesmo princípio ativo dos medicamentos de marca. Isso é possível porque o genérico é fabricado depois que acaba o período de patente do produto de referência no mercado. Como consequência, os genéricos têm a vantagem de serem mais baratos com a mesma eficácia no tratamento. O Plenário do Povo quer saber o que os capixabas pensam sobre esse tema. Eu compro o genérico, porque o genérico contém a mesma substância, atua da mesma forma e o preço e o benefício é bem melhor. Já tem 3 anos que eu compro o genérico e nunca tive problema, que eles têm os mesmos componentes que um normal tem. Confio, sempre confiei, sempre tomei. Eu costumo comprar o genérico porque costuma ser mais barato e é o mais fácil. Chego, tipo, por exemplo, pedindo um dipirona, aí fala, pode ser o genérico, vou no genérico pelo valor mais acessível. Por causa do custo mesmo, né? É um custo um pouco mais barato, né? Então ele é extremamente genérico comprar, porque hoje em dia o medicamento com marca está sendo bem mais caro. Geralmente o genérico, né? Por ser mais barato, né? Mais em conta, né? Os que eu usei até hoje nunca tive problema, não. Porque eles geralmente são mais em conta, né? E a fórmula é a mesma, a composição é a mesma. Então, confio. Sim, não, eu compro genérico. Porque eu confio, o genérico é confiável. Preço, o genérico é bem mais barato. E é confiável? E é confiável, faz o mesmo efeito. Confio, porque hoje em dia, com as quebras da patente, aí a medicina evoluiu muito também. Então, não tem por que eu não confiar no genérico. Confio, algumas marcas sim, para alguns tratamentos. Outros eu já prefiro da marca. O tempo dele no mercado, o compromisso, a responsabilidade da empresa, o custo e o benefício. Geralmente o preço, né, e o laboratório, né, a gente procura saber as fórmulas, né, se tiver em comum com o original, não vejo necessidade de pagar mais caro, não. Confio, eu já tenho umas marcas selecionadas de alguns laboratórios que são de minha total confiança. Olha, o programa Panorama de hoje fica por aqui. Nós temos um novo encontro amanhã aqui na TV Alice, às 8h30 da manhã, no jornal Na Cidade. TV Alice, cada vez mais perto de você. Valeu!